Bom dia pessoal, a mais uma aula do grupo GP Fan. Sejam bem-vindos a mais um dia, dando também as boas-vindas àqueles alunos novos que estão iniciando hoje ou iniciaram há pouco tempo. Bom dia! Bem, estou falando aqui de Valinhos, aqui está um dia bonito, de sol, porém está um pouquinho frio. Bom dia! E é importante também que vocês se agasalhem, mas ao mesmo tempo coloquem roupas confortáveis para a nossa aula. Né? Estou falando aqui do estado de São Paulo e aqui veio uma onda de friozinho por esses dias, então é importante vocês também estarem agasalhados, mas com roupas confortáveis para fazer nossa aula. Bom dia, quem está entrando agora, sejam bem-vindos a mais uma aula do grupo. E nada melhor do que a gente começar o dia, não é, pessoal? Fazendo atividade física, preparando o nosso corpo para o dia a dia. Eu sempre falo isso porque é super importante a gente deixar o corpo mais disposto, mais preparado, então, para o dia a dia, tá? O nosso material hoje vai ser a cadeira, tá? Então, providencie lá uma cadeira de preferência que seja um pouco vazada aqui no meio, que tenha um espaço para que vocês possam, então, sentar corretamente e encaixar o quadril, os glúteos lá atrás, quando a gente for fazer um movimento de posição sentada, utilizando o encosto da cadeira, certo? E a nossa garrafinha, trouxe minha garrafinha, tá lá. É sempre bom a gente estar, bom dia, se hidratando, não só durante a aula, mas durante o dia todo. No inverno, a tendência é nós não tomarmos muita água, mesmo porque a gente não sente sede, é mais frio, mas é super importante continuarmos hidratando o corpo, sim, tá? Então, lembrem sempre de tomar água. É fundamental isso, tá? Sempre que quiserem, deixem os comentários de vocês nas nossas aulas, isso para nós é muito importante, até como um feedback. Agradeço quem já colocou os comentários, isso é importante para nós. E quem quiser também colocar de onde são, idade, é sempre bom que a gente acaba conhecendo mais o perfil dos nossos alunos, tá? Bom dia, quem está entrando agora. Bom dia, mãe. Sempre avisem alguém que vocês estão fazendo aula. Quem está aí ao seu lado, junto com vocês, convide para fazer aula junto. É sempre muito bom a gente ter a companhia de alguém para fazer as aulas. E se caso isso não acontecer, avisem alguém que vocês estão fazendo aula, isso é fundamental para que a pessoa saiba que você está ativo no momento e qualquer assistência necessária, ela está ali para ajudar vocês, certo? Então tá, eu vou esperar mais uns minutinhos e aí a gente começa, tá? Já deu 10 horas. Para quem está iniciando hoje ou não me conhece ainda, desculpa aqueles que já me conhecem, eu vou me apresentar. Meu nome é Carla, eu sou educadora física e integrante lá do grupo Olá, GP Fan da Unicamp, aluna de doutorado e monitora do programa de extensão lá da Faculdade de Educação Física da Unicamp. Tá? Sejam bem-vindos também ao pessoal do projeto Universidade, da Unicamp, bom dia! E é sempre bom a gente começar a nossa aula colocando o seguinte, essa aula ela tem qual objetivo? Bom dia, Fausta!
é nós, primeiro, afastar dessa questão do sedentarismo nessa época de pandemia, né, gente? E através de exercícios de baixa intensidade, que é o que nós estamos fazendo aqui nessas aulas, até para uma maior segurança de vocês, nós também estamos trabalhando, resgatando e mantendo as condições funcionais de vocês e cognitiva. Tá? Isso então é o nosso maior objetivo dentro da nossa aula. E para isso é importante que vocês, para ter um bom aproveitamento de aula, vocês percebam o que vocês estão fazendo, o que vocês estão sentindo. Se tiver muito forte, diminui ou interrompa o exercício naquele momento. Perceba até onde vocês conseguem ir, o limite de vocês, certo? Ah, eu não estou conseguindo fazer, diminui ou para. Ah, eu estou sentindo algum tipo de desconforto também. Então, é super importante vocês estarem sempre percebendo o que está acontecendo, tá? Assim, vocês vão estar dosando o exercício da forma correta para vocês, certo? Tudo bem? Vamos começar, então, nossa aula. Bom dia para quem entrou agora. Então, vamos lá. Eu vou colocar a cadeira mais atrás. Nós vamos começar em pé, então vocês podem ficar na posição em pé, fiquem na frente da cadeira, certo? Todo mundo de pé já? Então afasta um pouquinho os membros inferiores e a gente vai estender lá em cima, isso, os braços, segura lá um pouquinho. Procura estender toda essa região do tronco, alongando o reto abdominal, alongando os cotovelos, como se a gente quisesse crescer mais um pouquinho. Aí, soltou, solta bem os braços, na frente, atrás, cruzado, cruza para um lado, cruza para o outro. E vamos mais uma vez, subiu. Inspira, segura lá em cima as duas mãos, estendam o cotovelo e mantém lá mais um pouquinho. É importante respirar, tá pessoal? Não segura a respiração não. Aí, soltou, solta bem, mãos na cintura, solta um pouquinho uma perna, solta um pouquinho a outra. Se não precisar de botar as mãos na cintura, não precisa, isso é só para facilitar o equilíbrio. E agora, vamos sentar então. Deixa eu arrumar aqui minha cadeira. Muito bem. Posição sentada, sempre sentando, se apoiando sobre os isquios, que é aqueles ossinhos que a gente tem aqui bem debaixo da pelve, tá? Na região do quadril. Manter membros inferiores levemente afastados, joelhos flexionados e alinha tornozelo com o joelho e com o quadril, ok? Procurem sentar um pouco mais na frente, não utilizem por enquanto esse encosto da cadeira, porque vocês vão estar o quê? Acionando toda a musculatura de tronco para manter a posição ereta da coluna. Se eu acabo encostando atrás, eu acabo dando um apoio para esse tronco e aí acabamos não acionando tanto a musculatura porque nós estamos apoiados. Então, para a gente trabalhar um pouquinho mais, vamos então sentar basicamente na metade aqui da cadeira, certo? Aciona bem o reto abdominal, contrai o abdômen, como se a gente quisesse levar o umbigo lá nas costas, tá? Relaxa os ombros. Isso aí. E vamos fazer uma circundução dos ombros para trás. Isso, relaxa, ó. Vai subir, vai levar lá atrás e vai descer. Mais uma vez, subiu, levou atrás e desceu. Vamos fazer o mesmo movimento para frente. Subiu e desce.
como se eu quisesse desenhar um círculo com os meus ombros. Leva lá atrás, sobe e volta. Isso. E mais uma vez. E desceu. Aí, solta bem o ombro. Agora a gente vai subir os dois braços, certo? Ó, vocês estão vendo. Eu sei que vocês estão numa visão espelhada, só que eu vou pegar com a minha mão direita o meu punho esquerdo, tá? E vocês vão levar lá pro lado direito de vocês, ó. Vocês vão puxar o punho de vocês, o punho esquerdo. E segura lá, pra alongar toda a lateral do tronco, tá? Mantém lá, mais um pouquinho. Sintam a lateral do tronco sendo alongada. Voltou. Agora eu vou fazer um movimento para o outro lado, ó. Vou pegar minha mão esquerda, levar lá no punho direito e vou puxar. Isso. Segura lá. Sintam alongar a lateral do tronco. Mais um pouquinho. Aí, voltou. Solta bem os braços. Muito bem. Agora, vamos entrelaçar os dedos e vamos alongar lá na frente. Vai olhar para baixo, leva o queixo no peito e segura. Olha, vou mostrar de lado. Arredondem bem as costas. Segura mais um pouquinho. Isso. Deixa as costas em formato de C, tá? Aí. Voltou. Muito bem. Agora eu vou levar, ó, as mãos lá atrás da cadeira. E eu vou abrir o peito. Eu vou abrir toda essa região peitoral aqui. Pra gente alongar essa parte superior do tronco. Então, eu vou afastar bem os ombros, vou projetar eles para trás e vou abrir o peito. Contrai o abdômen, segura. Isso, aqui a posição ela tem que estar bem ereta, bem retinha. Mantém lá, mais um pouquinho. Isso, respira, é importante a gente respirar normalmente. Aí. Soltou. Muito bem. Agora, procurem manter um pouquinho mais na frente, sentado na cadeira, certo, pessoal? E agora a gente vai fazer só um movimento de flexão plantar. Então, eu vou elevar os calcanhares e volta. Esse exercício aqui, sobe e desce. Ele é super importante, porque nós trabalhamos toda a musculatura da perna, principalmente a musculatura posterior, gastrocnêmio, sóleo, que é o tríceps sural, que ajuda na caminhada, na movimentação, na sustentação de membros inferiores. Aí, muito bem, agora a gente vai fazer ao contrário, a gente vai elevar a ponta do pé. Tá? Eleva lá, ó, a ponta do pé e volta. Isso. Muito bem. Fazendo uma dorsiflexão. E ao mesmo tempo também, esses exercícios ajudam o quê? A bombear o sangue de volta para o coração. Então, nós facilitamos o retorno venoso quando nós ativamos essas musculaturas. E ainda mais agora que nós ficamos muito tempo na posição sentada. Na frente do computador, ou na frente de uma tela, no celular, na televisão. Então, é super importante a gente acionar esses músculos. Muito bem. Agora, vocês vão sentar mais atrás. Mantém lá o encosto. É importante até, se vocês quiserem colocar uma almofada entre o assento e vocês, para vocês apoiarem bem o tronco. Também podem, sem problema nenhum. Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai estender o joelho direito, vai fazer o movimento de pé, puxa o pé, ponta de pé e volta.
Então, vai estender, vai fazer uma flexão plantar, uma dorsiflexão e volta. Então, vai ser um e o outro. Estendeu, flexiona, estende e volta. Tá bom? Então, vamos começar, então. Subiu, puxa a ponta de pé e desce. Trocou, puxa a ponta de pé e desce. Isso, vamos lá. E troca. Um, dois, três, desceu. Mudou e desceu. Trocou o lado. Isso, sintam que quando vocês fazem um movimento de dorsiflexão, a gente sente repuxar lá na panturrilha, não é? E vai trocando, cada um no seu ritmo. Isso. Mais uma vez, estendeu o joelho, flexiona, estende e volta. E vai. O outro lado. Aí, muito bem. Solta bem a perna. Isso. Já deu para dar uma aquecidinha de membro inferior, não é, pessoal? Muito bom. Agora a gente vai abrir os braços, certo? E a gente fazendo um movimento bem pequenininho de ombro. Vai girar, ó, para trás. Eu sei que vocês não conseguem ver todo o meu membro superior, mas vocês vão fazer um movimento pequeno, tá? Ó, eu vou mostrar só assim, inclinado, para vocês verem, ó. É um movimento pequenininho para trás. Isto. Agora para frente. Mexe bem o ombro, ó. Mobiliza bem a região escapular, a região de ombro. Isso. Sobe e volta. Sobe e volta. Inspira e solta o ar. Inspira e solta o ar. Aí, solta bem. Procurem não tensionar essa região aqui do pescoço, nem a região do trapézio. Muito bem. Agora, nós vamos sentar um pouco mais para frente, certo? Vocês vão manter os cotovelos bem aqui na lateral do tronco. Nós não vamos mais tirar o cotovelo aqui do tronco. E a gente vai fazer um movimento de rotação externa do ombro. A gente sempre tem que manter também essa musculatura de rotadores de ombro fortalecidos para poder evitar qualquer tipo de lesão nessa articulação. Então, nosso movimento é esse daqui, ó. Eu giro para fora e volto. Giro e volto. Ah, tá doendo. Não tô conseguindo fazer. Faz pequeno, tá? Diminui a amplitude. Não precisa abrir demais. Vocês vão até onde vocês conseguirem, certo? Então, vamos começar? Vamos lá, então. Um e volta. Dois, volta. Três, isso, ó. Quatro, fazendo força para abrir e para fechar. Seis. E sete, oito, nove e dez. Vamos lá, mais cinco então, hein? Cinco, quatro, três, dois e um. Aí, solta bem. Tranquilo nesse exercício? Tudo bem? Deu para fazer? Ótimo. Então, vamos lá, então. Agora, a gente vai fazer um movimento de circundução de ombro, aumentando a amplitude também do movimento, tá? Então, nós vamos fazer o seguinte, ó. Com o braço direito, a gente vai levar lá atrás e depois o outro lado. Ah, eu não consigo fazer, tá difícil. Realmente, esse é um movimento que mobiliza muito o ombro em grandes amplitudes. Se não for possível fazer, coloquem as mãos aqui no cotovelo e aí vocês vão fazer um movimento menor. Vocês vão fazer um movimento adaptado, tá? Em vez de fazer com o cotovelo estendido,
vocês vão manter o cotovelo flexionado com as mãos apoiadas aqui no ombro, certo? Então vamos lá? Vamos fazer então 10 de cada lado, certo? Então vamos. Vamos comigo. 1 e 2. 3. Não tem problema girar o tronco, tá? 4. Pra gente conseguir ir lá atrás, a gente precisa fazer uma leve rotação do tronco. 5. 6. Isso. Vou fazer devagar, pequeno. 7. 8, para quem está nessa posição aqui, 9, e o último, e 10. Aí, muito bem, solta. Sentiu dor, sentiu desconforto, diminui. Continua mesmo assim o desconforto, o incômodo? Para um pouquinho, não precisa continuar. Certo? Ainda mais agora, nesse tempo frio, um pouquinho mais, com a temperatura mais baixa, a gente pode sentir um pouquinho mais. Certo? Então, diminui mesmo a amplitude, se continuar incômodo, parem um pouquinho, tá? Retomam por um tempo depois e verifiquem se vocês não apresentam dor ainda, tá? Vamos fazer isso ao contrário. Agora a gente fez de frente para trás, agora nós vamos fazer de trás para frente, certo? Então vamos lá. Esse movimento aqui, ó. Um e depois o outro. Mesma coisa. Quem estiver com limitação de movimento, estiver difícil fazer, vai fazer um movimento, ó, pequeno, certo? Vamos começar então? Vem comigo. Vamos lá. E um lá atrás. 2 e outro braço, 3 e 4, 5, gira bem, 6, 7, gira o tronco, 8, 9 e 10. Aí, nossa, vamos dar uma relaxada nesse ombro, né? Muito bom! Perfeito, ótimo! Tá? Tudo bem? Conseguiram fazer o movimento? Se não der, façam sempre menor, adaptando. A gente sempre vai dar alternativas para vocês, tá? Irem numa intensidade um pouquinho menor. E um pouquinho maior e um pouquinho menor, tá? Isso é importante a gente ir dosando e por isso que é importante a gente ir se autoconhecendo, tá? Mantém então essa posição que vocês estão, relaxem bem os ombros, podem repousar as mãos nas coxas. E agora a gente vai fazer um movimento, ó, de flexão, extensão e hiperextensão da cervical. Devagar, faça um movimento com calma para vocês não ficarem tontos. Então vamos lá, para baixo e sobe. Isso, 1, 2, 3. Costa o queixo lá no ombro e sobe até onde vocês conseguirem. 4, 5, 6, 7 e 8. Aí, muito bom. Quando vocês descem, procurem encostar o queixo lá no peito. E quando vocês sobem, vão até uma posição no qual vocês se sintam confortáveis. Porque se a gente vai
e hiperestende demais, a gente pode sentir um desconforto, uma leve pressão nas vértebras e no disco, tá? Então, vão até onde vocês conseguirem. Com a mão, vocês vão levar, ó, lá do lado da orelha, tá? Tanto faz qualquer um dos lados. Ó, tô levando a mão direita lá na orelha esquerda e puxa. Relaxa bem esse membro, deixa bem relaxado. E com o peso da mão e do braço, vocês vão puxar a cabeça e sentir alongar toda essa região aqui lateral. Isso, ó. Segura lá mais um pouquinho. Aí, trocou. Mão esquerda lá na orelha direita. E puxa. Isso, mantém lá. Relaxa bem. Ainda mais as temperaturas mais frias, a tendência é a musculatura se contrair mais. Então a gente precisa alongar, precisa soltar essa musculatura que por vezes fica tensa, principalmente em temperaturas mais baixas, tá? Isso a gente não tem tanto problema no verão. Aí, voltou. E agora nós vamos fazer uma circundução da cervical, tá? Então a gente vai olhar para baixo. Vai fazer um movimento para um lado, atrás, lado e embaixo, certo? E depois nós vamos trocar o lado. Vamos comigo então? Vamos lá. Desceu, vai para o lado direito, vai lado, atrás, lado e frente. Trocou e vai lado. Atrás, lado e frente. Troca o sentido. Lado, atrás, lado e frente. Trocou novamente. Vai lado, atrás, lado, frente e subir. Aí, muito bom. Se deu uma estalada aí, é porque estava precisando trabalhar, não é? É sempre bom a gente trabalhar essa movimentação de cabeça, porque quando é que a gente faz isso no dia a dia? Praticamente a gente não faz um movimento de circundução. A gente praticamente olha para frente, para baixo, para um lado, para o outro, não é? De vez em quando faz uma inclinação lateral, uma flexão lateral, mas nós nunca trabalhamos todos os planos de movimento. Por isso que é bom nós fazermos isso, tá? Com calma, com cautela, para que a gente não fique tonto, tá? Então, isso é importante também. Vamos voltar agora lá para trás, encosta lá. E agora a gente vai fazer um movimento, um exercício de coordenação e contralateral. Então, nós vamos trabalhar agora um lado de membro superior com o outro lado do membro superior, tá? Então, eu vou pegar, vou deixar os dois braços lá em cima, tá? E eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Eu vou tentar levar a mão lá no pé e volto. Eu vou até fazer melhor, que eu acho que vai cansar muito aqui em cima. Então, a gente vai, na hora que for levar o braço lá no pé, a gente vai subir a mão e volta. Subiu e voltou, tá? Pode ser? Então, é um movimento cruzado. Então, se eu estender o joelho direito, eu vou com a mão esquerda. Se eu estender o joelho esquerdo, eu vou com a mão direita. Certo? Vamos lá, vamos fazer então 10 repetições. Então, foi. Contem comigo e vamos juntos. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos lá. Outra coisa que eu não comentei para vocês: se vocês não conseguirem chegar até o fim, até o pé, não tem problema. Dá para vocês manterem a mão aqui na perna, tá? Então não precisa de chegar até a ponta do pé. Se não der, vocês podem encostar no joelho
ou encostar na perna. Tudo bem? Vamos tomar uma aguinha e se hidratar um pouquinho? Peguem a água de vocês. Vamos tomar uma água. Muito bem. Agora nós vamos para uma posição em pé, certo? Então vamos lá. Girou a cadeira, tá? Eu vou mostrar de lado, vocês até podem ficar nessa posição sem problema nenhum. É só para ficar mais fácil a posição. E agora, mantém a postura alinhada, certo? Olha para frente e nós vamos fazer um movimento de flexão plantar. Esse movimento aqui. Então, a gente vai subir e descer. Só esse movimento. Um lado e o outro. Vamos lá, então a gente vai fazer uma contagem então regressiva, começando do 20 até o 0, certo? Então, vamos lá, contem comigo. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2 e 1. Aí, muito bom! Solta bem os membros inferiores. E agora, nós vamos manter a posição que nós estávamos antes. Vou mostrar de frente. Sempre cotovelo, cotovelo não, perdão, tornozelo, joelho e quadril alinhado com os ombros, relaxa bem os membros superiores. E agora nós vamos então fazer um movimento de elevação, que seria um movimento então de flexão plantar dos tornozelos, certo? Só que agora nós vamos contar de dois em dois, número par, certo? Então nós vamos até o 40. Contem comigo então. Então vamos lá, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 26, 28, 30. Vamos lá. 32, 34, 36, 38 e 40. Muito bom. Solta bem. Fizemos 20 repetições, certo? Da posição. Tudo bem por aí? Tudo certo? Eu vou ter que colocar aqui a bateria do meu telefone, não sei o que que deu, está quase no fim. Mas vamos seguir em frente. Agora, nós vamos fazer esse movimento aqui, ó. Eu vou mostrar de lado para vocês verem. Vocês vão colocar as mãos aqui na cintura, tá? Deixa uma mão apoiada na cadeira. E nós vamos fazer esse movimento aqui, ó. Vai flexionar o quadril com a perna direita, ou tanto faz a perna esquerda. Vai flexionar o quadril, levar o pé lá na frente e levantar o calcanhar de trás, fazendo a flexão plantar então. E volta. Para que que é esse exercício? Esse exercício, ele é importante pra gente trabalhar como é de fato a nossa caminhada. Porque a gente encosta calcanhar, parte lateral e ponta do pé no chão. Essa é a maneira certa da gente caminhar. Então, quando eu tô elevando o quadril, fazendo a flexão do quadril, descendo,
e fazendo a flexão plantar do tornozelo de trás, eu estou simulando a maneira correta de caminhar. Então, é isso que nós vamos fazer agora. A gente vai subir, toca o pé no chão e eleva o calcanhar de trás fazendo uma flexão plantar e volta à posição. Certo? Vamos fazer 10 vezes então. Tá? Olhem para frente, deixa a mão apoiada e vamos lá. Só com uma perna, depois a gente vai trocar. Tá bom? Então, vamos lá. Subiu e um. Volta. Subiu, tocou o pé no chão, eleva o calcanhar de trás e volta. Isso, subiu, calcanhar e três. E quatro. E volta. E cinco. Eleva o calcanhar e volta. E seis, mantém a postura, voltou, sete, e volta, subiu, oito, só mais dois, nove, e dez, aí, voltou. Conseguiram fazer o exercício? Conseguiram fazer o movimento? Então, é um movimento que eu simulo a maneira como a gente vai caminhar. Vamos voltar agora ao exercício de flexão plantar com os dois membros, depois a gente troca de lado, certo? Então, agora nós vamos fazer 15 repetições e juntar com o exercício de dupla tarefa, certo? Então, nós vamos lá. Falar nome de animais terrestres apenas, tá? Então, a cada elevação, a cada flexão plantar, vocês vão, então, dizer o nome de um animal, certo? Então, vamos começar. Foi lá. Cachorro, gato, leão, macaco. Agora é com vocês, vamos lá. Vamos falando. Mais cinco, vamos lá, cinco. Vai falando o nome. E o último. Aí, muito bem, conseguiram dizer o nome de todos os animais, as 15 repetições. Espero que tenham conseguido, hein? Agora eu vou trocar a cadeira de lugar para mim fazer a outra perna, certo? Vocês não precisam. Eu fiz então com a direita, agora eu vou fazer com a esquerda. Então o movimento é flexão do quadril, desceu e estendeu lá, fazendo uma flexão do tornozelo, tá? Então vamos lá. Preparou? Olha para frente, postura e flexionou, subiu o calcanhar e volta. Vamos lá. E dois, desceu, subiu, três e volta. E quatro e volta. Não esqueçam de fazer a flexão plantar e levar o calcanhar lá atrás. Cinco. E volta. Seis. Mantém a postura. Sete. E oito. Só mais dois. Nove. E o último. E dez. Aí! Muito bom, solta bem, ele é um movimento mais funcional, de trabalho de marcha, de trabalho de equilíbrio, tá? Porque nós ficamos com um membro só no chão, tudo bem? Agora nós vamos fazer então mais um, certo? Movimento de flexão plantar, ativando lá a musculatura posterior de perna e agora nós vamos falar só animais aquáticos,
Não mais terrestres agora. Agora eu quero ver, hein? 15 repetições. Eu vou dar um desconto para vocês. Vale falar o nome de peixe, qualquer coisa que esteja na água, certo? Então, prepara lá, olha para frente e vai. Peixe, moreia, estrela do mar, cavalo marinho. Agora vamos lá com vocês. Sobe e vão dizendo. E vão falando. Só mais cinco. Mais dois e o último. Aí, muito bom, conseguiram? Deu conta de falar todos? Muito bem, pessoal. Voltem agora para a posição sentada e a gente vai fazer agora movimento de sentar e levantar, que também é tão importante para a posição bípede, para a posição em pé, para manter fortalecimento de membro inferior, evitar quedas e fortalecimento muscular, tá? Então, vamos tomar uma aguinha antes, rapidinho? Vamos lá, peguem aí a aguinha de vocês. Vamos se hidratar um pouquinho. Aí, muito bom! Vamos para o nosso movimento, então, de sentar e levantar, certo? Então, vocês vão colocar as mãos aqui nos ombros, tá? Cruzados, e nós vamos subir e descer, certo? Então, agora nós vamos falar, ainda no trabalho de dupla tarefa, nós vamos fazer 10 repetições falando tudo que tem a ver com a nossa estação, que é o inverno. Tudo que tem a ver com frio, tá? Pode ser geada, chuva, chocolate quente, tudo que está relacionado ao inverno, tá? Agasalho, cachecol, podem falar o que vocês quiserem. Então, pensem em utensílios, o tempo que está relacionado à estação inverno. Então, prepara lá e subiu. Então vamos lá. Frio, chuva, chocolate quente, bota, casaco. Vamos lá, cobertor com vocês agora. Mais dois. E aí, muito bom, solta bem. Aí, agora nós vamos fazer esse movimento aqui, certo? Pra gente então tá finalizando. A cada extensão do joelho alternado, nós vamos fazer um trabalho de coordenação agora. A gente vai segurar aqui e vai afastar e voltar. Então, mantém flexão de cotovelo a 90 graus e vai, a cada extensão, fazer um movimento de adução do ombro. Certo? Então, vamos lá comigo? Vamos começar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Mais dez, então. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três. Dois e um. Aí, solta bem.
vamos alongar agora. Vou trazer um pouquinho mais pra frente. Aí. Sentem um pouquinho mais na pontinha da cadeira. Nós vamos agora estender o joelho, tá? A perna direita da perna esquerda. Senta na uma pontinha para isso. Deixa eu ver, deixei muito na frente. Agora vocês conseguem ver a ponta do meu pé, não é? E agora vocês vão tentar descer com as duas mãos e ir até onde vocês conseguem. Se der para encostar lá no pé, tudo bem. Se não, mantém na perna ou se não, segura aqui no joelho. Vamos ficar lá uns 20 segundinhos, segura. Eu sei que dói, dá uma repuxada, mas fica aí segurando. Tá travando, pessoal? Como é que tá aí a transmissão? Deu uma melhorada? Aí, trocou. Pra mim parece tudo ok aqui. Troca o lado, vai o outro lado, tenta segurar lá. Isso, mantém. Mais um pouquinho. Tá melhor agora ou ainda tá travando? Aí. Voltou. Devagar. Agora a gente vai sentar, ó, bem na lateral da cadeira. Certo? Deixa lá uma perna apoiada, o glúteo. E a gente vai levar o pé lá atrás. Tá? O joelho, ele fica bem lá atrás. Segura, apoia, tá? Pra vocês não caírem. Mantém lá a posição. Sintam alongar bem aqui, pessoas. Toda essa parte de trás. Quanto mais vocês forem levar o pé lá atrás, mais vocês vão sentir. Tá? Ó, o joelho, ele fica flexionado. Certo? Trocou. Vai pro outro lado agora. Isso. Leva lá atrás. Flexiona o joelho e vai deixando o pé lá atrás. Tá? Então, é essa posição aqui. Eu vou mostrar de lado pra vocês verem. Tá? Ó, é essa posição aqui que eu fico. Leva lá atrás o joelho. Isso. Mantém a posição ereta. Aí. Voltou. Muito bem. Vai estender lá atrás, olha para cima, aí volta. É bom a gente sempre fazer esse exercício de alongamento de extensores, porque a gente fica muito no celular olhando para baixo. Então é importante a gente de vez em quando parar um pouquinho durante o dia e fazer esse movimento, tá? Lá na frente, estende, isso, procura manter, ó, as mãos bem em pé, isso, como se vocês quisessem trazer a mão em direção ao ombro de vocês, isso, subiu lá em cima, alonga, isso, solta bem. Mais uma vez, subiu, alonga, segura lá, aí, vai lá na frente, alongou e tchau, tchau, pessoal. Por hoje é isso, eu espero que vocês tenham aproveitado a aula, que vocês tenham conseguido realizar os exercícios que foram propostos, tá? Lembrando que as aulas, elas ficam disponíveis, então, no canal do YouTube, no GP Fan, e as aulas são gravadas aqui no Instagram também, que vocês podem olhar e acessar a qualquer momento, tá? E tenham um ótimo, um excelente dia, espero que tenham gostado. E se cuidem, tá bom? Quinta-feira temos mais aula e na sexta com o nosso professor coordenador do projeto, tá?
Tchau, tchau e fiquem bem.